Olá, o meu nome é Felipe Aires, eu sou analista de suporte RH Proteus e vim aqui mostrar para vocês de uma forma simples como gerar para o TAF o evento S2210, a famosa CAT. Bom, aqui no Medicina, para quem não conhece ainda, no menu, a CAT ela é feita através do menu Atualizações, Acidente de Trabalho, Acidentes. O fluxo de geração do 2210, ele é feito através do cadastro de acidentes, depois é necessário vincular um atestado e depois disso, o evento vai ser enviado para o TAF com sucesso. Então, eu já deixei aberto aqui para facilitar as três telinhas, né? E já iniciei aqui o cadastro da minha CAT. Faço todas as vinculações aqui. Preencho o agente causador, a parte do corpo atingida e confirmo. Agora é necessário fazer o cadastro do atestado médico. Quando eu coloquei aqui o tipo do acidente, habilitou o campo acidente, no qual eu vou fazer o vínculo com a CAT. O SAM apresentou esse log de forma proposital, que eu queria mostrar para vocês como é que eu faço para descobrir como corrigir esse tipo de problemas. Tá? Isso ocorre quando falta informação em algum campo. Então, como que eu posso saber como corrigir? No caso aqui, está bem simples, que é CEP em branco, né? O CEP em branco, ele está em branco lá no meu cadastro da CAT. Mas eu posso vir aqui no TDN. Deixa eu voltar aqui no início. Na nossa página Entregas Legais e Social, a gente tem toda a documentação dos eventos do E-Social, tanto SST como da Folha. Então eu vou lá no Periódicos, venho aqui até o 2210. Aqui na primeira aba eu tenho os parâmetros, né, os principais parâmetros de envio, as premissas, como gerar, FAQs e informações técnicas. E aqui eu tenho a opção Relatórios de Inconsistências. Então aqui eu sempre tenho o tipo do erro que apresenta no log ali, a mensagem e a solução proposta. Então isso aqui é muito importante no envio dos eventos. Toda vez que aparecer um log, vocês pesquisarem a documentação para saber qual que será a correção. Bom, eu já sei que o meu caso é o CEP. Vou voltar aqui no meu cadastro de acidente. Salvar, fazer alguma alteração aqui, né, para ele aceitar, para ele ver que eu fiz alguma mudança. E o evento é emitido com sucesso. Qual que seria o caminho para me localizar aqui no TAF esse evento? Eu acesso o módulo 84. Vou lá em Atualizações, Eventos e Social, Não Periódicos. Então aqui eu consigo localizar o evento. Então isso foi, pessoal, foi uma passada bem rápida em como gerar, né, o 2210 para o TAF através do acidente com atestado médico. A outra forma é o acidente com o diagnóstico médico, que é uma outra rotina que fica aqui no menu também do Medicina. Fica aqui no menu Atualizações, Diagnóstico Médico. E é isso, pessoal, até o próximo vídeo.